Você vai misturar café velho com o novo? Hã? Você vai misturar o café velho com o novo? Não. E aonde você vai guardar aquele lá? Deixa aí mesmo. Em cima da pia? É, fica aí. Eu coloco um pires em cima e pronto. Não vai estragar? Não. Tem certeza? Tem pires aqui. Aqui, ó. Quer ver? Uma tampinha. Já achei. Já achou? Ó o pires. Pronto. Isso se chama pires? É. O pires é esse aqui. Ah, é? Ah, e você não sabe o que chama pires isso aí? Não, pra mim era tigela. Ah, tigela, o que? Tigela é aquela coisa grande assim. Ó, café.